Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Como vocês gostaram muito dos vídeos que eu testei o Amigo de Milho da sala online, hoje eu vim testar junto com vocês um produto que está dando o que falar, que é o Alizena. Se vocês querem ver o que é uma cacheada está fazendo com um kit para Lisa, é só você continuar assistindo o vídeo e vem com a Gigi. Ai, meu Deus do céu. O que que será que o cachorro tá fazendo com isso aí? O que que será? Gente, até o momento nenhuma cacheada testou o Alizena. Além de que ele é pra deixar o cabelo mais liso. E cachos com liso não tem nada a ver. Mas como ele tem o amido de milho que eu amo e não tem química, eu acho que não vai alisar, né? Assim espero. Vai alisar não, né, mãe? Não, você leu direitinho, né? Não vai alisar, né? Não sei não. Ah, mãe. Ô, mãe. Tu não... Não sei. Ô, mãe. Lê direitinho aí pra ver se porque não ele vai ele é pra deixar o cabelo liso. Ai, então a Deus. Possibilidade de deixar seus cabelos lisos. Ah, não, mãe, não. Ai, Deus. E aí? Não vai alisar não? Por que, filha? Você vai desistir agora? Medo, mãe. Não, mãe, você vai desistir agora. Não, você vai ter que ir até o fim. Ai, mãe, eu tô com medo se eles alisarem as caixas. Zoeira comigo, né? Mentira, boba, não vai alisar, não. Não vai, não. Você acha que eu ia fazer isso com você? É. Meninas, esse kit aqui não é meu, eu peguei emprestado da minha mamis e ela super recomenda pra cabelos lisos, alisados, o que for. E ele tem o shampoo, o condicionador, a máscara e o finalizador. Primeiro, eu tenho que dizer o que eu achei da embalagem. É super linda, moderna, eu amei. E agora eu vou mostrar pra vocês. Esse daqui, gente, é o shampoo. Ele tem o amido de milho, o mais importante. Ele é sem sal, sem formol e não tem química. Ele também tem depantenol e aminoácidos. Gente, ele deixa o cabelo mais liso e solto. Por que você tá me olhando aí? É porque eu tô com medo. Eu acho que ele vai deixar o cabelo mais hidratado. Não vai alisar teus cachos. Tomara, novo. Tomara, Jesus. Vou orar pra que isso não aconteça. O condicionador também, gente. Próximo, a máscara, gente. O pH dele é o 3 e é ótimo. Ele é super consistente, gente. E olha quem usou já. A dona, lógico. duas vezes, né? E o cheirinho dele é bem suave. E por último é o finalizador, mas é para quem vai dar escova. E ele é ativado pelo calor do secador e eu não vou usar. Uma que não iria dar para o meu cabelo, que ele é bem ralinho, gente. Tá vendo? Bem ralinho. Tô com medo? Tô com medo. Mas a cacheada aqui é usada e vai testar esse produtinho. Então, seja o que Deus quiser e já deixe logo seu like pela minha coragem e vem com a Gigi. Deixar de 10 a 20 minutos, mas eu vou deixar só 10 mesmo, meninas, que eu tenho medo de alisar. Mas não tem química não, é, mãe. Eu sei que não tem química, mas mãe, o seu cabelo ficou bem lisinho. É porque a mamãe dá escova,
Não vai dar prancha e você não vai dar. É, mas eu tô com medo do mesmo jeito. Será que o MZ analisou os cachos da Gi? Não! Os cachos da Gi continuam intactos, graças a Deus. Minha mãe tivemos resultados super diferentes. O da minha mãe ficou 50% liso. Já o meu ficou super hidratado e não esticou nada. E agora eu vou falando em partes pra vocês do que eu achei. O primeiro é o shampoo. Gente, tudo que eu estou falando aqui é experiência no meu cabelo cacheado. No de vocês pode ser outra. Bem, o shampoo não é aquele shampoo hidratante. Não. É um shampoo mais pra limpeza, que limpa muito. Na hora, abriu bastante a minha cutícula, que chegou até ressecar. Na hora eu já pensei, gente, me dei mal. Agora, vamos falar da máscara. Gente, ela não é aquela máscara que desmaia o cacho. Não, ela é uma máscara mas que adere o fio, deixando o cabelo super encorpado. Eu gostei muito. Agora, vamos falar da estrela principal. Pra mim, o condicionador. Além dele ser o produto mais cheiroso da linha, ele sela bastante a cutícula. Na hora que você passa, você sente seu cabelo hidratado, brilhoso, desmaiado. Eu super amei. Então, é muito importante o uso da linha toda, viu meninas? Vocês devem estar me perguntando, por que a Edma Cacheada quis fazer esse vídeo? Porque eu vi várias meninas cacheadas perguntando lá no Instagram da Muriel. Ah, eu posso usar esse kit? Vai analisar meus cachos? Ah, eu não vou usar porque eu estou com medo. Então eu falei, isso dá um bom vídeo. Aí minha mãe se informou direitinho, leu, tudo pra não ter perigo nenhum. Meninas, eu vou falar a verdade pra vocês. Essa linha alisena me surpreendeu demais. Mas é melhor devolver a dona, né? Porque vai que eu uso diário. Aí vai meus cachos aliso, né? É melhor encerrar aqui, né, dona? É, tá bom, né, gente? Tá muito mais que certo. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Mas antes de encerrar, vou mandar beijinhos pras minhas princesas. Beijinhos para a Vi Silva. Para o Ingrid Vitória, para a Si do canal Fala Si, para a Gabriele Lima, a Emily Lima, Gisele do canal Mundo das Garotas, Maria Eduarda Silva, Giovana Ellen, a minha xará, Michele, Carla e a sua filha, Lívia Santana e Letícia Ferreira. Vocês sabem que eu não queria só mandar beijinhos, eu queria abraçar todas vocês. Mas vamos lançar uma coisa nova? O que será? As 5 primeiras que irem lá no meu Instagram, que é @giovanatelegt, e colocarem a hashtag Gigi Quero Beijinho, eu vou mandar beijinho no próximo vídeo.
ok? Então, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu gostei, que é muito importante para os youtubers. E se inscreva no meu canal e aperte o sininho das notificações para você ficar por dentro de toda a diversão. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!